Machados! Que prazer estar aqui hoje, vocês não têm ideia. Agradeci ao meu prefeito querido, admiro o vice Juarez, pela oportunidade de estar aqui mais uma vez, porque ó, eu já passei por aqui lá no ano de 2000, 2001. Eu estive nessa mesma festa cantando com a banda G, uma banda de Carpina, que em 1999, acho que muita gente aqui não era nem nascida, né? Esses adolescentes todos não eram nascidos. E aí eu participei dessa festa com a banda G e hoje eu estou aqui